acho que esses caras não esqueceram a chave. Ok, terminada. Obrigada. Agora tem um caso de agressão aí perto. Tá com sorte, Yuri. Seu detetive favorito, experiente, durão e adorável tá na cidade. Quê? Não, não. Você prometeu que não faria nada. Agente Spider. Por favor, não. Então você é a X9. Vai pra lá, canalha. É, é ela mesmo. Eu mandei sair! Me deixa em paz! Fica quieta, moça. Não toque em mim! Sai de perto dela!